traçar. E hoje não te ver é que eu tenho a certeza que eu amanhã vou te rever. Verdade é você. Se eu te faltei com algo, desculpa, foi só por você. Hoje, em tempos ruins, é humano gritar. Corpo a implorar por descanso e a alma a se recusar. É preciso lutar até quando não der. É preciso ter calma na vida, é preciso esperança e fé. Todos os caminhos são atalhos para a morte. Às vezes perder se faz encontrar-se com a própria sorte. Já dizia vovó que precisamos teimar. Velas e sal, até quando?